turned my life completely upside down. And since you've been gone, there's no peace of mind. My foolish heart and healing thought I would find. No matter where I lay my head, another town, another bed. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. No matter who I try to love, it's always you I'm thinking of. No matter what I do, I'm still gonna be dreaming of you. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo é a nossa rotina de sexta-feira à noite. Minha mãe veio pra cá, gente, ela passou aqui a noite com a gente, ela dormiu aqui em casa, fizemos pão caseiro, fiz café cremoso. Também, gente, mostrei pra vocês todas as comprinhas que eu fiz de roupa pras meninas. Eu espero que vocês gostem muito desse vídeo, de acompanhar. Então eu já peço pra você, ó, deixar seu like, se inscrever também no canal aqui embaixo, gente, não custa nada. Venha fazer parte da minha família. Vou ficar muito feliz em ter você por aqui. E também, gente, hoje eu quero indicar pra vocês um canal maravilhoso, que é da Gessiane Silva. Eu vou deixar passando algumas fotinhas aqui, tá? Do cantinho dela, pra vocês conhecerem. A Gessiane é casada, tem uma princesa linda. E, gente, ela grava vídeos bem parecidos com os meus. Bem rotina de dona de casa, compras do mês, organização. Ela é uma mulher super caprichosa, muito dedicada com o lar, super organizada também, e eu tenho certeza que vocês vão amar conhecer o cantinho dela. Vão lá, deixa aquele hashtag vim pela Mayara Cândido, que eu vou ficar muito feliz com vocês. E ela também, gente, ela tá super ansiosa, aguardando todas vocês por lá, tá bom? Vou deixar o link dela então aqui na descrição do vídeo. Assim que terminar o meu por aqui, vocês correm lá, tá, gente? É com muito carinho que eu peço pra vocês irem lá deixar o seu carinho também, se inscrever no cantinho dela, deixar seu like. Ela é uma pessoa maravilhosa e ela merece muito crescer cada dia mais aqui na plataforma. E eu torço por isso, né? E quero contar com a ajuda de todas vocês então. Certo? Combinado? Então é isso, gente. Bora lá para esse vídeo? Vem comigo então. E hoje, lindonas, a nossa noite vai ser lanchinho, uma coquinha gelada. Porque, né, a pessoa faxinou a cozinha e não quer sujar, né? O cooktop ali, tá toda limpinha a cozinha. Só tem algumas coisinhas ali, ó, da pipoca da tarde na pia. Depois eu vou gravar um bolo pra vocês, vou fazer um bolinho gostoso. E chegou aqui, gente, ó. Chegou não, a gente foi buscar, né? Mas chegou aqui em casa. É, o lanchinho, agora a coca. E é isso, a gente vai jantar aqui primeiro agora. Depois eu vou gravando pra vocês aí, conforme eu for fazendo as coisas por aqui. Olha, gente, quem tá aqui em casa? A mãe tá aqui. Elas falaram que você não vem mais aqui em casa, mãe, que você não aparece mais aqui. É, então tá difícil. Mas hoje ela veio pra ir no salão, gente, pra ficar toda linda. Olha lá que gata que ela tá. Ela fez selante, né, mãe? Fez a sobrancelha também, ficou toda linda. Ficou linda, né, mãe? E aí agora a gente vai comer. Vamos lá? Vamos lá. Maria Clara tava toda arrumadinha porque a gente ia passear em outro lugar, né? E no fim, não deu. Não deu certo. A gente vai deixar o passeio pra amanhã. Então, bora lá. Bora lá, pessoal. Vem, Sophie. E o mozão tá aqui também, gente. Dá um oi aí, amor. E aí, cambada de pioenta? Dá um oi certo pra ela. Oi. Tudo bem? É, com vocês? Gente, ó, eu não vou cortar porque as meninas falaram que ele é muito chato. Gente, não é, tá? Quem é a chata aqui em casa sou eu. Fala com elas, amor. Eu não vou falar, daí tem uma pioenta aí que vive falando que eu sou chato e não sei o quê. Fala, eu não sou chato, né? Eu sou legal, ó. E, gente, ele é um amor de pessoa. Não tem coração maior que o dele, viu? Para. É verdade.
Mas as pessoas às vezes julgam pela aparência, né? Porque ele tem essa cara de bravo, né? Ele faz cara de bravo às vezes nos vídeos. E aí vocês acham que ele é bravo, gente. Mas ele não é não, tá? Ele não é não. Tô fazendo uma rifa, viu? Quem quiser, 50 centavos no número. Ele só não gosta da minha mãe. E minha mãe... ele é assim, bravo. Ele só não gosta da minha mãe, ele não ela gosta... Ela veio aqui no salão de beleza pra mim à toa, a mãe não fez nada nela, coitada. Ele falou que ela ficou feia, gente, que ela foi no salão e continuou feia. Olha só. É nada, tô brincando. Sim, gente, ele já quis me afogar na praia. Verdade. Gente, verdade. E ele é brincalhão e os outros acham que ele é bravo, né? Senta lá, mãe. E aí, a gente foi pra praia e sempre que a gente vai pra praia, a gente leva ela, né? Sempre quando a gente vai viajar. E aí, a gente tava lá perto da moça do banheiro lá e ele falou que ele ia afogar minha mãe. A moça tava acreditando. Não, não falei que ia afogar, não. Falei que eu tentei, mas... É, que ele tentou e não conseguiu. Aí a moça ficou olhando com medo, né? Ai, gente do céu. Acreditando. Então manda um beijo aí pras lindonas, amor. Fala, eu não sou chata, eu sou muito legal. Um beijinho. É população, tá elas. É. Ó, tá vocês, ó. Colação. Tá elas. Então é isso, gente. Nós vamos comer aqui nosso lanche, né? Aproveitar que a mãe tá aqui, veio aqui comer com a gente. E é isso aí. Mas ela disse que amanhã ela precisa ir embora, que meu pai tá lá sozinho, né, tadinho? E amanhã ela precisa ir embora. Marquinho, ainda bem, Marquinho, que está sozinho. Marquinho, olha, tem que ir. Cada um com a sua cruz. Já tem três cruzes aqui. O senhor fica do senhor. Então tá. Lindonas, e eu vou mostrar agora uma coisa pra vocês aqui, tá? Eu vi no Instagram da minha amiga Eliette, da minha seguidora, com certeza ela deve estar assistindo agora, né, essa hora. E a minha chaleira, mostra pras meninas, mãe, o jeito que ela tava, ó. Ela é rosa, porém, ela estava toda manchada, né, e eu já queria dar ela embora, porque, né, parar de usar ela, na verdade, né, porque não daria pra ninguém usar, porque estava toda manchada. E aí a Eliette postou esses dias, né, que dava pra tirar a tinta dela e fazer uma nova chaleira. E olha isso, então, gente. Tá ficando nova. Tá ficando nova. Só um pedacinho que eu passei. Olha isso. Eliette do céu. E é só com acetona e a palha de aço, gente. Olha isso. Força, filha. É só acetona. Olha lá. Olha isso, gente do céu, que linda, mãe, dá pra fazer na sua preta. Vou fazer na preta. Gente, olha isso,
Aí eu falei pra minha mãe, vamos fazer, mãe, pra ver se dá certo. E deu, gente, olha só. Pronto. Claro que eu fiquei triste, né? Porque minha chaleira rosa, eu gosto muito, mas ela tava toda manchada. E tava ficando feio aqui, né? Aí eu falei, vamos fazer o teste pra ver se vai dar certo. E aí, olha só, gente. Chaleirinha topíssima. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut. Lindonas, e olha só como já está ficando a chaleira. Minha mãe tá lavando aqui com Cif para dar aquele brilho, né? E para tirar também o rosinha dos cantinhos. Mas olha só, gente, tá ficando linda a chaleira. Façam aí na casa de vocês que vocês vão amar, gente. Depois, gente do céu, vão seguir lá, tá? A Eliette, vou deixar o arroba dela aqui passando na telinha pra vocês, tá? Foi por ela que eu vi essa dica, uma super dica, muito valiosa, né? Por sinal, porque hoje uma chaleira dessa na Avan tá cento e poucos reais, então vale super a pena. Minha mãe tem uma preta lá, né, mãe? E minha mãe falou que já vai chegar na casa dela. Fazer e já linha de inox, inox também. Também. Ela disse que vai deixar a dela em inox, gente. Olha só. Tá linda. Olha isso. Aí tem alguns cantinhos ali ainda, é, né, mãe? Vai passar. Aham. Olha lá, não tá vendo? Vai sair bem. Sim. Aham. Topíssimo, gente. You don't have to wake up. Lindonas, e agora a gente vai para a primeira receitinha de hoje, tá? Nós vamos aqui, gente, eu tô de roupão, tá? E nós vamos estrear aqui a nossa batedeira da Mondial pela primeira vez, tá? Vamos ver, marido, a minha mãe tá aqui, ó, e depois minha mãe vai fazer uma massa de pão, diz ela, né, que vai fazer uma massa de pão. E vamos lá. Vou colocar ela aqui na tomada. E já separei aqui os ingredientes, tá? É, nós vamos utilizar aqui pro nosso café cremoso um pacotinho de café solúvel. A gente escolheu esse aqui, ó, da Melita, 50 gramas, tá? Aí vai um pacotinho inteiro desse. Vai 2 xícaras de açúcar, tá bom? E uma xícara de água fervendo. Então a gente vai colocar tudo aqui, ó, nessa tigela aqui. E aí a gente vai bater tudo, gente, pra ficar um creme, vai ficar cremoso. Vou colocar o açúcar primeiro. Vou colocar o açúcar, deixa eu aproximar pra vocês verem. Olha aqui, gente, tá açúcar, agora eu vou colocar o café aqui. Vou dar uma misturada aqui, tá? Vou mexer aqui pra misturar. Pela primeira vez a gente vai estrear a nossa batedeira, tá, gente? Eu já testei ela ali, ela tá funcionando, mas a gente não fez ainda nenhuma receitinha nela. E a gente tava doido pra fazer. Então agora eu vou colocar ela aqui, vou encaixar ela. E a gente vai colocar o batedor aqui, coloca assim e vira pro lado. Encaixou, agora é só abaixar aqui a batedeira, deixa eu mostrar pra vocês. Vamos apertar aqui. E travou, tá? We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone.
Olha que lindo, gente. Fica muito cremoso, muito top. Batedeira aprovadíssima, eu amei. Maravilhosa. E bateu aqui o quê? Uns 3 minutos? 2 minutos? Rapidinho. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. Vou separar aqui agora, lindonas. É, nos potinhos aqui pra gente congelar, tá? A gente pode deixar no congelador e tirar só quando for usar. Então dá, rende muito, gente. Muito, muito, muito. Quanto que a gente pagou, amor, nesse café? Foi super baratinho. R$4,49. Foi super baratinho. Daí as duas xícaras de açúcar, água. E, gente, rende muito. Vou mandar também pra minha mãe, levar pro meu pai, que ele gosta. Faz muito tempo que a gente não faz aqui em casa. Então a gente vai repartir aqui, vai repartir o pão. E minha mãe vai fazer pão agora, gente. E vocês nem imaginam a hora que é. Ela não tá querendo muito, não. O pão é pra nós tomar café amanhã cedo. O pão é pra gente, a gente nem vai dormir hoje. A gente já vai tomar café já, a hora que o pão ficar pronto. Olha isso. Gente, agora minha mãe vai fazer o pão aqui. Ela vai gravar pro canal dela também, tá? Depois vocês vão lá assistir. E aí, então, eu vou gravar um pouquinho, tá? Pra vocês acompanhar aí. I get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. Donas, enquanto a mãe foi ali colocar o ovo, eu vou mostrar pra vocês o café. Tchararão. Café com leite. Olha isso, gente, como que ficou. Que delícia, gente. O café cremoso que a gente acabou de fazer com leite ali na cafeteira francesa ali, né? Olha isso, gente. Que coisa mais linda do mundo. Ficou top. Olha que chique, gente. Olha isso. Ficou uma delícia. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. Your favorite music on all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day. Donas, e olha só a massa que linda minha mãe fez, né, lá na batedeira planetária. E olha só que linda, gente. Aí ela tirou de lá, né, e deu mais uma sovadinha, né, mãe, na mão. Uhum. E agora ela vai colocar ali na tigela dela mesmo, vai colocar um pouquinho de farinha e vai deixar descansar ali por uma hora, gente, tá? E a gente só vai fazer os pãezinhos só amanhã mesmo. Amanhã, assim que a gente acordar. Olha só, ficou muito linda. Ah, depois a vovó dá pra você. Agora ela tá grudando na mão. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Shut the lights, go infrared. Oh, we can spend all day in bed. It never rains in California. The sun is always shining right.
pull a smile and making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Bom dia, lindonas, e olha só o resultado da chaleira, gente, que linda que ela ficou. Olha isso, ficou linda. A minha mãe já tá aqui, ó, fazendo um cafezinho e já assou o pão, gente. Eu já vou mostrar pra vocês daqui a pouquinho, tá bom? Mas olha só o resultado, gente, da chaleira. Olha isso. Ficou ótima. Aqui ela ficou um pouquinho mais escura, mas eu preciso comprar sif pra ver se eu consigo dar uma areada melhor nela aqui, ó. Né? Onde tava... Onde queimou, né, na realidade. Mas olha só. Ficou linda, linda, linda. Façam aí também na casa de vocês. Se vocês tiverem aí alguma chaleira, né, que tá feia, desbotada. Olha só que legal. E só com acetona e o bombril. Hot as fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, cause I'm not there beside you, keeping you warm at night, no, I bet you're cold. Hoje amanheceu chovendo, nublado, tá, o tempo tá assim, ó, todo nublado. Tá fazendo um friozinho, tá esfriando. De novo, né, gente? Quando a gente pensa que vai esquentar, aí é que a gente tá errado. Aí que chove, cai a temperatura, mas tá bom, né? Ó o tempo, o jeito que tá. California, the sun is always shining bright, but if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire, but baby. Lindonas, o pão da mãe já ficou pronto, gente, mas como a gente deixou crescer ontem, né, da ontem à noite até hoje de manhã pra assar, ele ficou enrugadinho, né, ele assou tudo bonitinho, mas ele ficou muito leve, gente, muito leve mesmo. E aí, a gente deveria ter guardado a massa, né, e depois, hoje de manhã, abrir pra poder enrolar o pãozinho. Mas a gente já tinha deixado ele pronto, já era bem tarde da noite e a gente achou que ia dar certo. Mas ficou enrugadinho, mas deve estar uma delícia, porque tá super macio, olha isso. Então, a gente vai cortar aqui agora, eu vou fatiar aqui um pãozinho desse para eles tomarem café, tá bom? Olha só que delícia, meninas. Fatiei ele aqui, tá super macio, olha isso. Tá muito macio, gente. E ficou assim, ó. Delícia. Deram quatro pães, gente. Quatro pão bem grandão. Uma delícia. Baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees. Without me, I bet that you can get any sleep. In the bed, lying awake. Olha, o sol raiou por aqui, já sumiu aquele tempo, né, nublado. Minha mãe tirou a mesa aqui, gente, ó. Ela já tá todo vapor aqui, deixando minha cozinha em ordem, vou mostrar pra vocês. Olha aqui, ela tá gravando pro canal dela também. Ela lavou toda a louça pra mim, gente, enquanto eu trabalhava aqui respondendo, né, as pessoas no Instagram, no WhatsApp, né, mãe? Ai, olha só, gente, o resultado dessa chaleira. Não, eu tô encantada.
A Eliette arrasou. Amiga do céu, você foi maravilhosa com essa dica, super valiosa. E minha mãe disse que não vê a hora de chegar lá na casa dela pra fazer com a dela também, gente. Ela tem uma preta lá que tá toda arriscadinha, desbotada, tá feia, né? Então ela vai deixar ela em inox também. E olha só, gente, não gastamos nada pra ter uma chaleira nova, né? Apenas restauramos essa daqui, né? Tiramos a tinta dela e ficou maravilhosa, gente. Olha só que linda. Ficou top. Então, estamos colocando aqui em ordem. Preciso tirar meu varalzinho ali, gente, que tá com sapato, que choveu, né? A gente colocou tudo pra dentro, mas já vou tirar também. E deixar essa cozinha limpinha. A gente vai pro shopping, a gente vai passear hoje, né, mãe? Vou levar ela a passear e depois a gente vai levar ela embora, né? Mas só à noite, só depois que a gente passear. A gente vai almoçar fora. Vou gravar pra vocês, tá bom? Pro próximo vídeo, então não perca o vídeo de amanhã. Vai ter bastante conteúdo essa semana. Né, mãe? Também, vou gravar também. Isso aí. Fiquem ligadinhas, que vai ter bastante coisa pra vocês acompanharem aí, tá, gente? Gente, vou mostrar aqui pra vocês. O marido foi agora lá na loja, onde a gente compra aqui na nossa cidade. E foi buscar algumas roupas aqui pra gente escolher pras crianças, gente. A gente tá pensando em ir lá no shopping comprar roupa pra elas, mas a gente queria escolher alguma coisa aqui na loja, que a gente sempre compra, né? Vamos ver as peças que ele trouxe aqui pra Maria Clara, depois pra Sofia. Vamos ver se a gente já gosta de alguma coisa por aqui. Vamos ver a Maria, né? Porque a Maria é meio difícil, gente, de gostar de alguma coisa. Nunca deu um conjuntinho. A Maria Clara, gente, ela já é mais difícil, né, Maria? Algodão doce, ó. Patrocina aí, ó. Patrocina, pô, gente, algodão doce. Gente, essas coisas eu não mostro pra vocês nos vídeos, né? Mas eu vou começar a mostrar todos os bastidores aqui em casa, que eu acho que vocês devem gostar também, né? De conteúdo assim. Vamos ver. Muito bom gosto. Foi o papai que escolheu. Tá vendo? Eu tenho bom gosto, você acredita? Mas depois vai vir as feias. Ele falou que ele vai escolher as roupas pra Maria Clara. Gente, agora, ele não quer mais deixar, porque eu escolho roupas de menininha. Essa carça aqui, ela catou uma... Você não gostou? Eu não gostei também. É uma montaria, só que azul não... gostei, Maria. Não tinha preta. É, também. Eu não gostei também. Mas vamos ver. A gente vai abrir aqui, depois eu mostro pra vocês aqui em cima. Gente, olha só o look que a Sofia escolheu. Ela tinha já um vestido desse. Ela deu pra priminha, né, Sô? Eu achei que ficou um pouquinho pequeno aqui, gente. Mas ela arrancou a etiqueta a hora que ela viu. E ela quis e já colocou e disse que vai assim pro shopping. Então, você amou, filha? Ela ama vestido, gente. Com a Melissa, que é a Maria Alves te deu. Toda linda. É. Gente, veio tanta coisa linda aqui, o marido escolheu ele e a Kátia lá na loja. Olha esse sobretudo, que lindo esse casaco aqui, ó. Perfeito, eu amei. Olha isso, que lindo, gente. Eu amei. Olha só esse conjunto, Yasmin, amar. Olha só que lindo. Vai ficar uma gracinha pra ela. Esse daqui também, ó, ele pegou alguns mais em conta pra ela ir pra escola. Porque o uniforme dela, gente, como ela é miudinha... fica gigante nela, então tem que usar roupa pra ir pra escola, roupa, né, de casa. E olha só esse daqui, gente, verdinho. Abre aí, Má, pras meninas verem. Olha só que riqueza. Muito lindo, e aqui também tem outros looks, abre aí, Má. Ajuda a mamãe. Olha essa calça, super linda, olha esse conjunto. Eu fiquei apaixonada. Muito lindo, ó, conjuntinho 144, esse daqui. Esse daqui é mais basiquinho também, dá pra ela ir pra escola, é a calça. Mas é a coisa mais linda também. E o moletom, ela já teve um desse. Ela já teve um desse. A gente só precisa ver se vai servir todas essas roupinhas. Olha que lindo, gente, super quentinho. Olha isso, a carinha dela, esse daqui tá 104. É lindo, olha a manguinha. É lindo. Olha o punho. Tudo lindo. Olha a calça. E o último, gente. Mas super lindinha. Esse outro aqui, eu me apaixonei. Eu queria que ela fosse com esse hoje no shopping. Mas a bonita... Oi.
Ela cresce metido na minha escola. Né? Na escola. Olha esse daqui, gente. Se não é um arraso. Perfeito. Eu amei esse daqui. É o que eu mais gostei. Esse daqui. O casaco. Perfeito. Essa blusa aqui também. Essa blusa quentinha. Ai, todos, na verdade, né? Gente. E eu pego em consignação, gente. Eu acabo ficando com tudo. Olha só essas blusinhas, que linda. Essa blusa aqui, eu achei maravilhosa. Linda. Olha essa daqui, ó. Esse daqui eu acho que tem um mundo. Ai, que gracinha, gente. Olha, parece de mocinha. Uhum. Olha essa daqui, que linda. Eu fiquei apaixonada. Essa daqui é um pouquinho grande, mas eu acho que dá pra usar, né? Por baixo. Muito essa fofinha. Vamos ver quanto tá essa daqui. R$50. E essa pretinha aqui, R$50. Gente do céu, como é caro roupa de criança. R$45. Mas ela tá precisando tanto de roupa, gente. Ela tá tão precisada. Olha esse... É dessa calça, eu acho. Não, essa daqui é individual. R$54 a calça, olha só. Só que essa daqui eu acho que vai ficar pequena. Então essa daqui não dá. Ela já teve várias calças dessa daqui. E essa blusa aqui, coisa mais linda de tricô, gente. Olha que linda, eu amo tricô, eu achei muito fofa e eu acho que vai servir certinho pra ela. E a cara dela, porque é vermelho também, que ela ama vermelho. Essa daqui, vamos ver o valor que tá. Aqui, ó. Tá sem o valor essa daqui, mas tudo lindo. Pra Maria Clara, gente, ela só gostou de uma calça. Maria Clara é um pouco mais exigente. Não é que ela é exigente, é que a loja é mais... para roupas infantis, né? Assim, numeração infantil, menorzinha. Então, tem muita variedade nessa loja. Muita, muita, muita. A gente compra muita coisa lá. Agora, para Maria Clara, como já é um número maior, né, Má? Aí já não tem muita opção. Então, a gente vai lá no shopping e a gente vai escolher nas lojas lá. Ela gosta das roupas lá da Riachuelo. Então, a gente vai ver se acha, né, alguns looks bonitos lá para ela. Então é isso, gente. E daí eu gravo no próximo vídeo, eu gravo pra vocês comprinhas, né? De roupa pra Maria Clara, né, filha? E a gente também vai comprar calçado, que elas estão necessitando, né, Má? De um calçado, a Maria vai escolher, a gente vai lá na Melissa escolher, né? Então é isso. Então eu vou finalizar o vídeo aqui pra vocês, gente, por aqui. Manda um beijo pra elas, filha. Um beijo, gente! Lindonas, vim aí finalizar esse vídeo pra vocês, espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje, tá? Deixe muito, muito like aí pra mim, tá bom, gente? Que ajuda muito na divulgação desse vídeo, né? O YouTube vai recomendar pra mais pessoas. Não se esqueça, tá, gente, de ir lá no cantinho da Gessiane, eu vou ficar super feliz com vocês e ela também mais ainda, tá, gente? E gravei pra vocês já o nosso passeio, né, no shopping, comprando roupas, calçados. Fiquem ligadinha no vídeo de amanhã, tá bom? Não percam por nada, tá? Ative o sininho de notificações aí pra não perder nenhum vídeo, tá bom, meus amores? Então, um super beijo, fiquem com Deus e se Deus quiser, gente, até o próximo vídeo. Tchau!